Olá, tudo bem? Você com a gente aqui no canal Food Time da Riber Foods, falando toda semana a respeito do segmento de alimentação. Sempre um tema bacana, um bate-papo gostoso e você se inteirando de tudo o que acontece nesse universo. Muito bom! Hoje nós vamos conhecer um pouco mais sobre o universo do cacau. Vamos ficar por dentro de todo o processo que o cacau passa até virar o chocolate que você consome, que você utiliza aí nas suas receitas. E o bate-papo hoje é com Ellen Souza, tecnóloga de alimentos com especialização em desenvolvimento de novos produtos. Seja bem-vinda, Ellen, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo ótimo, Ellen. Ellen, Tá conta um bom. pouquinho de você pra gente, como a Ellen trabalha dentro da Barrica Libu. Bom, sou formada na área de alimentos, virando aí há um tempo, né, com ingredientes, sorvetes, chocolates, e acabei me apaixonando pelo mundo do cacau, caindo nesse mundo assim, e não saindo mais. E aí hoje eu trabalho na Barri, é um orgulho muito grande para mim trabalhar na Barri, né, na maior processadora de cacau do mundo. E eu fico na parte de P&D, então pesquisa e desenvolvimento, fico bastante com a parte de suporte técnico ao cliente, né, a parte de treinamentos, todo tipo de suporte aí que os clientes precisam, eu fico com essa parte. Muito bom, Ellen. Conta pra gente, como fornecedora de produtos para a indústria alimentícia, quais são os produtos que a Barri Calibu hoje tem disponível? Sim, a Barri, então, ela é a maior processadora de cacau do mundo, né? Hoje a gente tem, a gente é dividido em duas unidades de negócios, eu posso falar assim, né? A gente tem essa parte de cacau, então eu fico com essa parte, né? A gente, aqui eu moro aqui em Ilhéus, a gente fica nessa parte de processamento de cacau, e a gente tem também a parte de chocolate. Então, resumidamente, a gente processa o cacau a partir do grão. Aí daí a gente vai obter manteiga, licor e pó de cacau, que a gente pode falar um pouco mais sobre esses produtos mais para frente. E também a gente tem a divisão de chocolates, onde a gente fornece também chocolates aí para toda a indústria de chocolate, desde a parte de recheios, a parte de compounds, toda essa parte também. Então a Barri está por trás aí, pode ter certeza que a cada quatro produtos de chocolate que tem no mundo, a Barri está com pelo menos um produto, uma das nossas matérias-primas estão presentes aí nesses produtos. Muito bacana. Ellen, da fazenda ao produto final, qual é o processo de preparação, do cacau? Quais são os processos que o cacau sofre até chegar aí no produto final, o chocolate? Legal. Então, a gente tem um processo que é muito importante para nós, né, que é a fazenda. O cacau, então, ele vai passar por algumas etapas. Ele vai ser cultivado, né, obviamente. Existe uma região, que é a principal região do cultivo do cacau, que a gente conhece como Cinturão do Cacau. Então, vale ressaltar que as fazendas, elas vão estar nessa região, que é uma região que, a partir da linha do Equador, ela precisa ficar 20 graus acima ou 20 graus abaixo. Essa região dessas fazendas, então, vai ter um clima que é adequado para a árvore e para o cultivo, né? É um clima quente, um clima úmido. A gente vai passar, então, obviamente, pela etapa da colheita. A gente vai, na fazenda ainda, os frutos vão ser abertos, né? Vão ser retiradas as sementes, que é a semente. Quem nunca viu um fruto de cacau, né? Ele tem várias sementes dentro. E aí, a partir dessas sementes, a gente vai então para a fermentação. E aí, a fermentação, a gente fala que a etapa na fazenda é uma etapa super importante. Na fermentação, a gente vai ter reações químicas que vão ser super importantes para o sabor de chocolate que a gente conhece, né? Se alguém já provou um fruto de cacau, se. De como ela vem, né? Antes desse processo, a gente vai morder, vai sentir um sabor super amargo, a gente vai ser um produto nada a ver com o chocolate que a gente imagina, né? E aí na fermentação, então, esse processo é um processo onde vão ter ali micro-organismos que vão causar essa fermentação, vão fazer um aquecimento, né? A própria reação deles de fermentação vai dar um aquecimento nesse grão, e aí a gente vai começar a ter alguns precursores de sabor, né? Então a gente vai diminuir sabor amargo, a gente vai ter a quebra das proteínas, a quebra dos açúcares, das gorduras. Vai ser super importante aí para os produtos que a gente vai fazer até chegar em quem vai consumir esse produto de chocolate. Muito bom. Passando dessa fermentação, a gente vai ter a secagem, né? Então esse grão, ele vai ser seco. Isso vai ser importante para que durante o transporte, na hora que ele sair da fazenda, ele não desenvolva mofo, né? Ele tenha uma umidade adequada aí para a hora que chegar aqui na Barri,
com qualidade, um produto que não esteja aí com uma nota de mofo, que é uma nota super, super indesejada para o nosso produto. Então, a última etapa aí vai ser a secagem. Então, passando de novo, né, a gente vai ter aí cultivo, colheita, abrir o fruto, fermentar e secar. E aí, a partir daí, ele vem aqui para nós, para o nosso recebimento, e a gente segue daqui. Muito bom. Uma curiosidade, cacau dá o ano inteiro ou existe ali um período do ano onde existe ali aquela época da colheita do cacau? Não, ele tem as colheitas, tem duas colheitas por ano, né? A gente fala que é a colheita principal, que ela é de outubro a março, então é uma colheita que a gente entende que ela dá um volume maior. E a gente tem uma colheita secundária, que é aí de junho a agosto, onde a gente ainda tem a colheita de frutos, mas tende a ser um volume menor de fruto. E também é muito, você puxou esse ponto, é muito importante lembrar também que o cacau é colhido de forma manual também, porque a árvore de cacau, ela não vai dar os frutos não amadurecem todos ao mesmo tempo, né? Então a colheita manual é importante, porque é importante que lá quem está fazendo esse cultivo tenha o conhecimento de saber que aquele fruto está no ponto maduro, porque isso influencia na fermentação. Certo. A polpa do cacau é o micro-organismo, ele vai pegar essa polpa de cacau, né? Ela precisa estar ali com os açúcares, porque o açúcar que vai ser consumido na fermentação precisa estar bem maduro para ter os açúcares, para na fermentação a gente ter essas reações aí que a gente precisa, que a gente espera para também ter um produto de boa qualidade. Tá tudo muito bem amarrado. Muito bom. Eli, agora aquela parte que eu acho que todo mundo é curioso em saber, né? Chega a matéria-prima lá na fábrica, aí vem a parte do processamento, né? O que vira necessariamente o cacau no final, né? Chocolate, ou seja, os insumos que são produzidos a partir do cacau. Eu gostaria que você fizesse essa divisão. O cacau, ele serve para chocolate e que mais? Vamos lá. O cacau serve para muita coisa, né? A gente... obviamente para o chocolate, mas a gente tem aplicações aí que vão desde daquilo que parece óbvio, né? Por exemplo, para um lado em pó, que todo mundo consome aí todo dia, está na casa de todo mundo todo dia. A gente tem a aplicação da manteiga de cacau, que já é um outro produto que a gente faz aqui. A manteiga de cacau, ela tem uso tanto na indústria alimentícia quanto na indústria cosmética, então também tem muito esse destino, né? Indústria farmacêutica, né? Farmacêutica também, né? Uhum. Também tem isso. E a gente tem aplicações aí, quando a gente fala de pó de cacau, a gente tem aplicações que vão desde um chocolate, que também pode levar pó de cacau, não só a massa. A gente também tem aplicações em cosmética também, a gente tem maquiagem mesmo. A gente tem produtos salgados, né? Então, por exemplo, um uso em que a gente vê hoje produtos de cacau sendo aplicados. Hambúrguer, essas carnes... a base de plantas que tem hoje, o cacau tem sido um ótimo aditivo, que tem sido, né, tem trazido características aí que estão ajudando nesse desenvolvimento, que é super inovador, né, fazer carne à base de plantas, o cacau também está nessa aplicação. Então, o nosso trabalho aqui é entender essas aplicações, né, ajudar os consumidores e também e descobrir novas aplicações aí, que o universo de aplicação é infinito. Muito bom. E já na área de chocolate mesmo, a gente sabe que o cacau, ele tem infinitas possibilidades, infinitos tipos, infinitas finalidades, enfim. Eu gostaria que você falasse um pouquinho do produto, né? Que são o que é obtido com o cacau na área do chocolate mesmo, na área que o pessoal utiliza para confeitaria. A gente sabe que é uma linha bem extensa aí de produtos nessa área. Sim, a gente consegue obter, então, né, a partir do... um pouquinho do processo da barri, né? A gente vai obter o líquor. Então, a gente vai... o líquor de cacau é nada mais é do que uma massa de cacau. Então, a gente pode entender que isso é uma massa 100%, né? E a partir daí, a gente pode fornecer, né, para a indústria. E aí... daí a gente vai tirar o chocolate, né? E aí a gente pode obter diversos tipos de chocolates, né? O cacau, então, vai ser um ingrediente desses chocolates. As aplicações podem ser desde uma barra, vamos dizer assim, uma barra que a gente vê porcentagem, né? Então, uma barra 70%, por exemplo. Essa é uma barra, tem 70% de sólidos de cacau aí, né? Até outras aplicações aí que a gente vai ter uma
uma dosagem menor de cacau, dependendo da aplicação, né? Aí a gente vai trabalhar com diferentes gorduras para ter outras aplicações. Ah, e uma gordura que vai dar aquela textura de quebra para a gente fazer aquela cobertura daqueles sorvetes que tem aquela casquinha que quebra, né? Então aí, só falando de chocolate, a gente também já tem um universo imenso aí, né? Muito a gente está entrando com a massa do cacau e aí as possibilidades são infinitas. Muito bom.